Fuspa em Porto Novo. Estamos hoje na cidade de Tunápolis, no Centro Poliesportivo Bertino Vigres, e iremos retratar a história de um clube que hoje já não existe mais, que é o Sport Clube Industrial. Tudo começa com um primeiro passo, fundar a primeira cervejaria artesanal do extremo oeste catarinense. Uma fábrica de cerveja que leva consigo a tradição dos colonizadores germânicos. Cerveja, chope e presentes, tudo isso faz da Lasberg a cervejaria mais premiada do oeste catarinense. Proporcionar a cada consumidor uma experiência única quando degusta uma Lasberg. Lasberg. Cerveja com história. Olá, esportistas de modo geral, de modo muito especial, esportistas de Tunápolis e mais precisamente ainda quem era esportista do Industrial. Estou hoje representando o seu professor Roque Rohr. Participei um pouco da jornada, da caminhada de vida do Industrial e foi até assim bem inusitado o surgimento, como todos sabem, né? Tem muito esportista que não consegue parar, né? Tem que jogar bola, tem que fazer atividade e naquele tempo também o pessoal estava consciente que tinha que ficar em atividade, fazer atividade. E como o Vila Nova já estava meio parando e tal, né? E aí vários esportistas daqui que meio assim, que não faziam parte do Grêmio, estavam meio sobrando, né? E eles acharam uma maneira de reunir um grupo e formar um time. Tanto assim que então jogamos pela segunda divisão de Itapiranga e acabamos ficando em segundo lugar, né, na classificação final da segunda divisão por Itapiranga. Bom, surgiu assim através de um esportista de Tunápolis, que estavam assim meio sobrando, ou meio velho já, né? E fomos reunindo um grupo ali, por isso que, na verdade, não devia ser nem eu que devia estar falando do Industrial, que nós temos assim muitos esportistas que participaram, mas a maioria deles hoje está fora de Tunápolis. Inclusive já tem até gente falecida, mas a maioria deles está fora e não mora mais aqui. E ele durou muito pouco também, né? Tanto assim que no último ano de nós pertencermos a Itapiranga, o município mãe de Itapiranga, é que surgiu esse Industrial e parou também com a emancipação, que foi de 89. Então, um pouco antes disso, dessa emancipação, terminou esse campeonato e o Industrial foi assim relativamente, ocupou muita gente, tanto assim que nós tivemos um time muito reduzido, vamos dizer assim, né? E o Grêmio estava participando da primeira divisão e quando o Grêmio encerrou as atividades ou o campeonato, eles encerraram um pouquinho antes, vieram até alguns jogadores do Grêmio vieram participar do Industrial. Então o Industrial surgiu por... nós tivemos vários esportistas que eram industriais. Tanto assim que tinha o Milton Bamberes, que era o presidente do clube, o Luiz Verlan, que era outro industrial. Então nós tínhamos vários. Dali surgiu assim de meio rápido, tinha que botar um nome para identificar a equipe. E é o que foi feito, então, não foi registrado, nós não temos dados. Quem tinha alguns dados ainda sobre isso ali era a CME de Itapiranga.
Mas aqui nós não tivemos nenhum registro, nenhum deles tem algum registro por escrito dos jogos. Se lembramos de algum jogo que aconteceu, né, nos acontecimentos, na caminhada da segunda divisão por Itapiranga, mas nada de, assim, de muito, não temos assim dados, é por aquilo, se lembrando para cá e para lá, um lembra o outro e tal, né? E na verdade a gente tinha que ter se comunicado talvez mais entre todos aqueles que participaram, aí a gente ia se lembrar de mais situações. Mas importante mesmo, não é o fato, ele existiu de uma maneira assim muito rápida e ocupou, inclusive, muitos jovens, pessoas de mais idade, pessoas que já tinham passado mais ou menos da fase boa, vamos dizer, de jogo, de competição e tal. E dali surgiu então esse industrial para assim ocupar de uma forma sadia, que aliás, naquele tempo já se pensava nisso, que todos nós temos que ter uma consciência corporal. Nós temos que, para a nossa saúde, uma vida saudável, um anti-estresse, nesse estresse moderno hoje, vamos dizer assim, também existia naquele tempo e o pessoal queria se ocupar com alguma coisa sadia. Então o bom mesmo foi, após cada jogo que nós tivemos até um esportista assim que ajudou, tinha bar, e no fim do dia de cada jogo, era final de semana, os domingos, independente se foi vitória, se foi derrota, o importante era jogar. Então não se compensava assim, ah não, ganhamos o jogo, então vou fazer uma baita numa festa. Não, nós fizemos, nos reunimos todo domingo de noite, a menos uma, duas horas, para alguns comes e bebes, etc., para festejar, comemorar de modo especial a nossa vida e botar as fofocas em dia. Então foi nesse sentido, foi muito saudável essa criação e esses jogos, mais para uma integração, uma socialização do que uma competição. Aliás, não tínhamos assim tanto o almejo de nós termos muito sucesso, porque foram jogadores ajuntados, um dali, outro de lá, e assim fomos indo. E acabamos ainda indo bem, tivemos assim resultados bons, né? Mas tivemos assim, acima de tudo, assim, muita esportividade. Não tivemos nenhum, não surgiu nenhum previsto de confusão, quer que seja, todo mundo estava jogando numa boa, né? E se perdêssemos também não seria o caso, né? Então a tônica foi realmente o espírito esportivo, que aliás nós temos que sempre ter em mente, é aquele espírito esportivo que faça bem para nós, para a socialização, para a saúde, para o bem-estar da nossa vida. Então essa foi um pouquinho, assim, um pouco da história do industrial. Não temos, assim como não temos registros, podemos nos basear em dados concretos, né? Mas um pouco seria isso aqui, né? Então, se tiver alguma coisa depois disso ali, a gente pode ainda um outro momento, mas hoje é o que temos, é isso aqui, né? Então, o industrial foi uma caminhada, foi uma história, teve a sua história, uma história bonita de congraçamento, de socialização, mas nada assim no intuito de permanecer. Nós não tínhamos nem organizado, porque a partir da emancipação de Tunápolis, esse time depois não caminhou mais para frente, né? O Grêmio estava ali, o Grêmio sempre era a tônica aqui, né? Era assim o máximo daqui, né? E tínhamos também outros times até ali, por exemplo, Vila Nova, o Misto, etc. Mas o industrial surgiu em vista de não termos assim uma ocupação de final de semana na parte de futebol. E todos sabem que no futebol, sempre quando se escuta uma bola sendo chutada, etc., né, a torcida vem, os jogadores vêm e os caras querem jogar. E essa foi assim a principal tônica então do surgimento e da caminhada do industrial, que surgiu de uma hora para outra e durou muito pouco tempo, na verdade, né? Mas a gente poderia dizer também que valeu a pena.
não foi assim uma coisa em vão, né? Eu acho que todo mundo, quem jogou, de alguma ou de outra forma, ainda vai se lembrar desses momentos bons, de esportividade, de congraçamento, de festa, de integração, né? Foi, nos reunimos muitas e muitas vezes, praticamente uma vez por semana, mais para um congraçamento do que. Não havia um treino específico para dizer, olha, para final de semana nós temos que treinar bastante porque temos que ganhar. Ah, o industrial surgiu porque nós tivemos vários industriais, na verdade, né? E foi a Vila Nova, já tinha aí, o Vila Nova tinha parado, tinha o Misto, tinha o Grêmio e tal, né? Industrial. Então agora alguém de repente foi vários industrialistas que nós tivemos. E daí foi pensando um pouco para lá, foi também surgiu de uma hora para outra. Não, temos que botar um nome, temos que identificar a equipe, né? E como tivemos vários industriais, e surgiu Esporte Clube Industrial. E aí ficou o nome, seguiu até o final ali, até sumir, vamos dizer assim. Camiseta foi comprar, foi feito fazenda, mas foi quase comprada em promoção. Não se definiu, ó, que cores vamos. Foi decidido um pouco que cor vamos usar, porque sabe que sempre tem os gremistas colorados, etc. Né? Então foi escolhido uma camisa, foi mandada fazer um conjunto de camisa, tanto assim que no início nós não tínhamos condições financeiras, assim, né? Cada um ajudou, a primeira camisa foi até comprada, mandamos fazer um conjunto, mas cada um pagou a sua camisa, foi jogando por amor à camisa, vamos dizer assim, né? Nos moleques, nas molecas, nós tivemos, assim, nos clubes que a gente jogou mais tempo, assim, né? Teve histórias, assim, engraçadas, xingando o juiz também, e assim por diante, tá, né? Mas não houve, nós não tivemos nenhum conflito. Todo o grupo estava reunido, sempre final de semana, quando era dado um grito, olha, nós vamos, tal hora, vamos naquele bar lá, nós vamos tomar uma cervejinha, comer, e era, servia de integração e combinar, o próximo jogo vai ser lá, como é que vamos mais ou menos? Então, não tinha assim, todo mundo aceitava, o time era reduzido, não tínhamos muitos jogadores, né? Então, mas mesmo assim, tinha que escolher, optar, e aí pediram para mim, para orientar o time. Essa foi a minha finalidade. Eu nem joguei no time, assim, né? Eu já tinha, assim, um pouco, né? Não estava assim, né? Mas tinha outros jogadores, mas a minha finalidade era orientar, a pedido de vários, assim, né? E aí eu fui lá para, como sempre gostei do esporte, né? Continuo gostando do esporte, né? E embora que hoje ainda gosto muito do esporte, embora que praticar no futebol já faz um tempinho que não tem mais recurso, mas ainda jogo outras modalidades, jogo dominó, canastra e tal, mas correr em campo, infelizmente, passou essa época. Eu acho que é importante também registrar, assim, no tempo que o industrial jogava, né? Nós jogava no campo onde jogava o Vila Nova. O Vila Nova foi, aliás, o clube que foi fundado pelo seu Honório, pois ficava na terra dele lá. O campo era do Honório Groth, que sempre prestigiou e de uma maneira assim muito salutar o esporte, e ele fazia questão que alguns sempre jogassem no campo dele, né? E nós aproveitamos aquele campo, era usado para o Vila Nova e o Industrial, né? Que fica mais ou menos a 1 quilômetro aqui da cidade. Mas o deslocamento sempre foi muito fácil e o pessoal que gostava do esporte fazia, dava um jeito também de ir até lá. Então não tinha problema nenhum o deslocamento, tanto não é tão longe assim, né? Mas foi muito salutar a ajuda do seu Honório por ter consentido de a gente poder jogar lá. E como o Vila Nova tinha parado faz um tempinho ali, né, não estava jogando naquela oportunidade, e nós tínhamos todo o acesso lá para jogar lá, até por uma questão do próprio Nório, que sempre estava por lá. No dia que tinha jogo, ele praticamente não faltava nos jogos e vinha lá para olhar e ver também e até torcer, né? Então, isto até temos que fazer um reconhecimento ao pessoal, a todos quantos ajudaram naquela oportunidade de nós mantermos essa caminhada como esportistas e cederem até o espaço de uma forma gentil para que os esportistas pudessem fazer a prática do futebol. Deixo aqui o convite a todos para que na próxima sexta-feira nos prestigiem nos canais da SA-TV em mais um episódio de Fútbol em Porto Novo. A Roller Sports, uma das nossas patrocinadoras, a cada terno de camisa que uma equipe fizer
em sua empresa, receberá de brinde uma camisa oficial para que possa sortear, possa doar para alguém. A Tipo Esportes, a cada 8 episódios, irá sortear uma bola oficial de futebol. E a empresa Lasberg, o nosso Shop Lasberg com história, irá em cada clube que nós formos gravar o programa, irá dar um kit para o clube para que eles usem da maneira que melhor servir a eles.